Olá, escorpianos e escorpianas. Tudo bem com vocês, meus queridos e queridas? Parabéns para você. Muitos anos de vida, muita saúde, muita felicidade. Vamos à sua previsão? Essa é uma previsão antemporal, tá? No momento que você chegar a esse vídeo, ela vai fazer sentido para você. É uma previsão geral para muitas energias. Pegue para si aquilo que se adequar ao seu momento. Caso você sentir que essa leitura não fez sentido para você, tá tudo ótimo, tá? Não tente forçar ela na sua vida. Veja o seu signo lunar e o seu ascendente, tá ok? Pessoal, me ajuda aí dando like, comentando. Meus vídeos deu uma caída, mas eu sinto mais que eu já vi, já sinto que é inveja, muito olho gordo, alguém tá querendo me parar. Mas não vai conseguir não, tá? Vamos lá, meus amores. O que vocês precisam saber? Eu vou do elemento água, escorpião, peixe e câncer. Vou fazer por elemento. Raiva, defenda-se, escorpião. Não, alguém tá com raiva de você? Alguém tá querendo queimar você numa fogueira? Se não tá, fique atento, tá? Atenta. Alguém aí pode tá falando mal de você aí, tá com muita raiva de você. Vou ler pra vocês, ó. 16. Não há outra maneira de dizer isso. Pessoas na sua vida estão querendo queimar você numa fogueira. Talvez você não tenha dado o que elas queriam ou não deixou que elas continuassem se comportando mal. Por isso elas estão tentando destruir a sua reputação. Tenha certeza de que sua reputação ficará intacta. O silêncio pode ser efetivo, mas não é esse o caso agora. Fale alto e deixe-as provar um pouco da sua raiva. Tá? Alguém tá tentando aí queimar a sua reputação, né? Vamos lá, o que mais vocês precisam saber, escorpianos? Escorpião. O que é isso? Essa raiva aqui. Pode clarificar ela pra mim? Foice, cegonha, caminho, pássaro, uma mulher. Alguém na sua vida está tentando cortar algumas novidades, algumas mudanças aí, umas novas oportunidades no seu caminho. Você está indecisa ou indeciso em relação a mudanças aqui. Tem uma mulher fazendo muita fofoca aqui na sua vida, tá? Tem muita fofoca, muito falatório em relação à sua vida. Em relação às mudanças que você pretende fazer e novidades que você quer implantar na sua vida aí. Está te causando algumas dúvidas. Você tem 2 caminhos a seguir aqui e você está precisando fazer uma escolha. Você precisa cortar com essas pessoas, fazer uma limpeza na sua vida aí, tá? Tem uma colheita para chegar para você, um dinheiro ou uma dívida. Tem um dinheiro, um bem material para chegar para você, alguém está invejando. Tem uma mulher faladeira aqui. Dinheiro mais de uma fonte, tá? Eu vejo novidades, mudanças e você precisa fazer uma escolha, escorpião. Esse oráculo de Bellini, nós vamos falar de amor, tá? Amor para os casados e solteiros. Agora nós vamos falar dos relacionamentos, quem tem um compromisso sério. Inimigos, é na vida amorosa. É na parte amorosa, viu?
Alguém aí tá tentando manchar a sua reputação. Tem um duelo aqui. Um pleito, uma discussão, um debate. Mais um. Você vai ter que usar bastante a inteligência para não cair na armadilha. Vou ler aqui. Inimigos, 35. Relações decepcionantes, frustrações, tanto no amor quanto na amizade. Alguém muito próximo pode se tornar inimigo perigoso. A inveja, a rivalidade, olha. A inveja, a rivalidade extrema, o ciúme são espíritos poderosos que dominam e corrompem mesmo os seres mais queridos. Momento não é indicado para colocar a mão no fogo por ninguém. Porém, seja precavido, evite paranoia, porque essa pode se tornar um inimigo muito pior, um inimigo interno. Tá? Seja precavido. Alguém está tentando queimar sua reputação. Agora, nas amizades, tanto nas amizades quanto no relacionamento amoroso, viu? Desentendimento, desencontro, essa carta anuncia ruptura e divórcio, dependendo das cartas que acompanham. Pode se tratar, no melhor dos casos, de algo temporário que se resolverá. Também fala de duras discussões com as pessoas mais próximas. Atos impulsivos realizados sem medir as consequências provocarão dor nos relacionamentos. Tem pessoas tentando manchar sua reputação aqui, tem desentendimentos no relacionamento, desencontro, muita discussão, ou o parceiro de vocês com muita raiva de vocês, a parceira. Seja precavido, tá? Muita fofoca. A inteligência. A vida afetiva do consulente será... Olha, tá pedindo diplomacia, paciência, moderação. As relações amorosas podem levar ao crescimento espiritual. Então, se você manter a calma, manter a harmonia, manter a estabilidade, ter paciência, essa relação tem salvação, tá? Impõe o seu ponto de vista, não deixe ninguém impor, gritar com vocês também não aceitam isso, mas tenha mais paciência e se você está solteira aqui, cuidado, esse não é um momento de colocar a mão no fogo por ninguém, ok? Não é um momento de colocar a mão no fogo por ninguém. Vamos lá agora com o tarô. O que mais? O mundo. Caiu aqui. Caiu o mundo, vamos ver. De que estamos falando? Clarifica o mundo para mim, por favor. Escorpião. Ah, tem uma traição aqui, viu? Viu? Tô falando. A lua. Algo oculto ou escondido. Clarifica a lua. Mais uma. Opa. Alguém tá com raiva, ansioso aqui? Olha. É o seguinte aqui, escorpianos. Tem uma traição oculta e escondida aqui. Uma dor dilacerante aqui. Tá? Talvez vocês foram abandonados ou poderão ser abandonadas. Muita discussão, intriga, traição sendo descoberta. Pano fim ao ciclo. Uma ruptura aqui, tendo uma ruptura. Fim de uma dor. Fim de algo oculto, escondido, em relacionamento amoroso. O mundo fala de fim de um ciclo. Isso pode ser causado por alguém de Gêmeos, Libra ou Aquário, tá? Alguém impulsivo, alguém que fala muito.
Eu vejo para alguns aí você seguindo em frente, fazendo uma viagem também para o exterior ou uma cidade longe, tá? Desapontamentos aqui. Alguma coisa que está oculta aqui vai ser revelado, fechando um ciclo. Tem um novo início aí de sucesso e felicidade na parte material. Alguém de Câncer, Escorpião ou Peixe, como vocês, pode ter traído a sua confiança aqui, fazendo as coisas escondidas ou ocultas, mas vocês descobrem. Alguém estava se sacrificando por essa relação, um enforcado. Você ou a outra pessoa, adapta aí, se sacrificando, se sentindo preso. Tem cura aqui, tá? Tem um novo caminho para você, uma viagem, olhar para frente, seguir um novo rumo. Tem esperança de dias melhores, mas me fala de final de um ciclo de estagnação, de dor. Essa pessoa que te desapontou pode estar ligada ao seu trabalho também, fofocas relacionadas a amizades, no ambiente de trabalho. Para quem está desempregado aqui, eu vejo um trabalho longe de casa. Vejo crescimento material. Tem um dinheiro para chegar no seu caminho aí, escorpianos. Abra o olho, tá? Abra o olho com algumas amizades aí, falsas e traiçoeiras. Mas eu vejo se você vai descobrir quem é. Porque a lua tá ocultando, mas veio o mundo junto. O mundo fecha um ciclo. Né? E defenda-se da raiva de alguém. Pode ser o companheiro ou alguma amizade aí que tá querendo queimar sua reputação. Cuidado com impulsividade. Se você quiser salvar o seu relacionamento, você vai ter que ter diplomacia e paciência. Senão, eu vejo um corte aí. Tá bom? Deixa eu ver o que mais. É isso. Gratidão. Deixe seu like, seu comentário, por se inscrever no canal. Comenta aí, por favor, se é isso que está acontecendo. Talvez por agora não faça sentido, mas mais pra frente fará. Tá bom? Beijo. Fica com Deus.